Há 2 meses atrás, mano, eu tinha feito um vídeo dizendo que eu consegui pegar o novo futuro Roblox, né, velho? Eu peguei um Roblox no beta, o novo Roblox beta oficial que eu consegui pegar, que é o que a galera chama de Roblox 2, né? E, mano, no vídeo lá eu falei e expliquei e mostrei, né, o novo Roblox, mano. E nesse vídeo aqui, galera, é o seguinte, eu quero mostrar um pouco aqui pra vocês sobre esse Roblox, tá, velho? Que é um Roblox diferente, que no caso é esse estilo aqui, ó, de configuração, tá ligado? Esse estilo aqui de Roblox, onde você pode estar saindo, tá ligado? Pode estar continuando, tem esse estilo aqui, né? Que a configuração é toda diferente e ele é muito rápido, né, velho? Por exemplo, quer convidar amigos? Simplesmente você clica aqui e clica aqui, ó, que você convida seus amigos. Não aparece nenhuma outra aba, entendeu? Tem aqui os controles, tá ligado, ó, como é o tema, né, desse novo Roblox. Tem aqui, você pode estar entrando aqui, saindo, enfim. Esse novo Roblox aqui poucas pessoas têm, né, velho? Então, no vídeo lá eu mostrei, né, que eu consegui pegar ele. E nesse vídeo aqui, galera, é o seguinte, eu vou mostrar para vocês como é que vocês podem estar conseguindo este item, velho. Mano, é realmente bem simples. Você precisa, rapaziada, receber uma mensagem, mano. Isso mesmo. Não é todo mundo que tem esse Roblox, mas já tá chegando para algumas pessoas. Por exemplo, para mim chegou, né? Aqui, ó, na parte inicial da sua conta, aqui, ó, em cima do seu nick, vai aparecer uma mensagem falando desse novo recurso, tá ligado? Que tá chegando no Roblox e também dando a oportunidade para a gente tá aproveitando, né? Então, aqui em cima do seu nick, na página inicial, vai aparecer essa mensagem. Basicamente, como vocês podem ver, né, que apareceu para mim, eu cliquei para experimentar, né, esse novo futuro Roblox, e vocês podem ver que eu tô com ele até hoje, mano. Basicamente, e essa mensagem aparecer para você, beleza, você vai ter o Roblox atualizado para sempre, galera. Isso mesmo, você pode sair, tá ligado? Você pode entrar, pode reiniciar seu celular, pode atualizar o Roblox, enfim, você pode fazer o que você quiser, mas esse Roblox aqui vai ficar para sempre para você se aquela mensagem aparecer e você clicar, né, para experimentar. Então é basicamente isso, mano. Para você ter o Roblox 2, para você ter esse Roblox aqui atualizado, você precisa receber essa mensagem. Você precisa clicar nessa mensagem. Clicando nessa mensagem, o seu Roblox Studio vai estar atualizando. Quando atualizar, vai estar zerado, né, velho? Vai ser que nem um navegador normal, onde você tem que colocar o seu nick, a sua senha da sua conta. Se você tem a verificação de 2 etapas, vai pedir também, né, pra você colocar, tá? Você vai colocar, isso é seguro, tá, mano? É oficial, tá? O próprio Roblox tá dando a oportunidade pra você tá aproveitando, né, velho? Esse novo futuro aqui em Roblox. São poucas pessoas que conseguem ver essa mensagem, consegue realmente receber, né, velho? Então, mano, se aparecer para você, mano, pule de alegria, fique muito feliz, porque esse novo Roblox aqui, muita gente pode achar pesado, muita gente pode achar ruim, mas, mano, juro para você, mano, eu não sei se é a impressão minha, mas esse Roblox aqui, ele tá muito mais rápido, tá muito mais leve do que o Roblox antigo, né? Esse novo aqui, que o Roblox tá possibilitando para poucas pessoas, né, de pouco em pouco ele tá mandando para geral aí. Esse daqui é muito mais rápido, mano. Cê é louco, tio. Vocês podem ver que eu entrei aqui no jogo muito rápido. Ah, não, velho. Eu quero sair do jogo, mano. Você não precisa clicar mais no X, tá ligado? Aperta ESC, aperta L e pronto. Só clicar aqui em sair. Que basicamente, olha isso. Foi muito rápido, mano. Muito rápido mesmo. A mesma coisa é de você estar entrando em um jogo. Ah, tem vários jogos aqui top, mas eu quero entrar aqui no Adopt Me. Olha isso. Você clica, o Adopt Me, ele carrega. Ok, é porque minha internet é ruim, né? Mas mesmo assim, tendo uma internet ruim, basicamente é só você estar clicando que ele já entra muito rápido. Como vocês podem ver, já entrou. Tá ligado? É muito rápido, mano. Esse Roblox 2, esse Roblox atualizado, ele é muito leve e muito rápido, mano. Então, isso é uma vantagem, né, velho? Que nós aqui que recebeu essa mensagem e atualizou o Roblox, tendo esse novo Roblox aqui, isso é uma nova vantagem pra gente, né, velho? Mas isso vai ser pra todo mundo, tá ligado? Vai ser questão de tempo pra todo mundo também ter esse novo Roblox aqui, velho. Então, é isso. Vou estar mostrando aqui pra vocês um pouco desse Roblox, porque basicamente eu já expliquei como é que consegue ele. Você precisa receber essa mensagem, você precisa clicar nessa mensagem. Clicando, o seu Roblox vai estar atualizando. Depois que atualizar, beleza, seu Roblox vai ficar assim, que nem o meu. Aí é GG, mano. Você pode estar vindo aqui, ó, no seu avatar, tá ligado? Personaliza, aqui vai ter
todos os pacotes que você tem na sua conta. Isso é muito bom, velho. Muito bom mesmo. Por quê? Porque isso aqui é igual ao do celular. Então, simplesmente, se você... Ah, eu quero virar esse pacote aqui, ó. Por exemplo, esse daqui. Basicamente, é só você clicar que ele já aplica instantaneamente. Como vocês podem ver, carrega muito rápido, mano. Não é igual ao do navegador, que é tudo bugado, né, velho? Por exemplo, você vem aqui em roupa, vem aqui em chapéu. Aparece sim todos os chapéus que você tem, tá ligado, na sua conta, as camisas. Então não é igual do navegador, tem aquele bug, né, que não aparece às vezes os itens que você tem, mano. Aqui é muito rápido, basicamente é só clicar no short que você quiser, é só clicar na camisa que você quiser, que ele equipa muito rápido, mano. O bagulho realmente, ó, desequipa muito rápido, ó, equipa muito rápido, é muito instantâneo, mano, é muito rápido mesmo, velho. Olha isso, eu tô clicando aqui, ó, em vários itens e ele equipa muito rápido, mano. É realmente muito bom, velho. Isso é uma vantagem para nós aqui que tem esse Roblox atualizado. E essa aqui vai ser a vantagem que você vai ter, né, se você conseguir aí esse novo Roblox. Só que aí que tá o problema, esse Roblox aqui atualizado, ele tem uma desvantagem que é, deixa eu ver aqui, não acho que não tem, galera, é só pelo navegador mesmo. Por exemplo, como vocês viram ali, eu só posso equipar 3 coisas, entendeu, na cabeça. Se eu quiser equipar mais de um, não vai ter como, tá vendo? Tá falando ali que eu só posso equipar no máximo 3. Isso é uma desvantagem. Por quê? Porque no navegador tem como você equipar mais de 5 coisas só aqui na cabeça, tá ligado? Você vai em avançado, quando você desce lá para baixo, né, você vai em avançado, você pega o ID do item que você quer equipar e você consegue, né, equipar mais de 3 coisas aí na cabeça. Já aqui nesse Roblox 2, né, esse Roblox aqui atualizado, não tem como você fazer isso. Já aqui em loja, aqui é basicamente funciona direitinho, né? Você consegue clicar no item e o item vai estar equipando para você testar, né? Por exemplo, ah, eu queria muito comprar essa asa, mas eu não sei se fica tão da hora no meu avatar, tal. E vocês podem ver, só clicar no item que você consegue ver como é que ele fica no seu avatar, né, velho? Muito top. Aí é só você clicar aqui para estar comprando, né, mano? Ou você consegue ver aí o item, tal, consegue colocar no seu favorito, né, mano? Consegue ver quem foi o criador, o tipo, consegue ver os itens relacionado, né, mano? Mano, muito top, realmente muito bom, mano. Consegue ver tanto as paradas aqui, por exemplo, ah, eu quero vir aqui em roupa, em corpo, na verdade, em rosto, mas eu quero só rosto de graça. Então, basicamente, você faz do mesmo jeito que é no celular. Vem aqui em ordenar, você coloca basicamente atualizado recentemente, aplica, né, o preço, você coloca de graça, só clicar aqui e arrastar, beleza, para grátis, e aplica, que vai aparecer todos os itens grátis aí do Roblox. Se você colocar aqui em relevância, é só tem isso mesmo de rosto grátis. Aí, ó, tem cabeça, tem cabelo, tá vendo, ó, muita coisa grátis. E é isso, mano, só você clica, ele já mostra como é que fica no avatar e você vai e compra e equipa depois, né, mano. É muito rápido, galera. A questão de chat, mano, aqui também funciona. Eu prefiro conversar mais aqui do que no Google, tá ligado? Eu prefiro mais conversar aqui do que no próprio navegador, porque aqui o mano, aqui é sem frescura, galera. Por exemplo, ah, eu quero mandar um oi, pronto. Aqui é muito rápido, vocês podem ver que eu consegui mandar muito rápido. Aqui não fica travando, é difícil dar tags, tá, velho? Por exemplo, 1, 2, 3, envia, tá ligado? 1, 2, 3, 4, 5, envia. Não dá tag, mano. É muito difícil de dar tag, a não ser que você coloque alguma palavra aí inapropriada, tá? Mas, mano, ó, olá, tudo bom? Você, ó, envia muito rápido, mano. Ó, tô gravando, foi mal, tá ligado? Olha isso, é muito rápido, galera. Você consegue ver também aqui o perfil, né, mano, através do próprio chat. Só clicar nele lá na bola, né, você clica aqui, ó, na bola do avatar, você consegue ver. Abre essa nova janela aqui, né, mas você consegue ver também, tá vendo, ó? Carrega muito rápido, muito direitinho. Enfim, não vou dar tanto spoiler, tá, velho? Só queria realmente mostrar um pouco aqui do Roblox atualizado, né, e como é que vocês conseguem esse Roblox atualizado. Basicamente, eu já expliquei. É isso, finalizar, valeu, falou e fui. Espero que vocês realmente tenham curtido aí. Como vocês podem ver, eu consegui entrar aqui, ó, no desastre natural 100% rapidão, velho. Esse não é o poder do meu computador, é o poder do Roblox, né, velho? Claro que tem sim influência do seu computador, mas você vai ver, mano, quando você pegar aí o seu Roblox, mano, esse Roblox aqui que eu tenho atualizado, quando você pegar ele, quando você for testar, entrando e saindo nos mapas, vocês vão ver a diferença que é, mano. Vocês vão ver a diferença que é. O Roblox, ele tá muito mais leve, muito mais liso, tá muito bom, velho. Enfim, valeu, falou. Agora sim, finalizar e fui, mano.